meus companheiros, aqui para mais um vídeo. E hoje é dia de quê? De um test ride! Já há muito tempo que não fazia nenhum teste a nenhuma moto. Aproveitei hoje, dia 17 de setembro, para quem anda aí mais atento aos vídeos, sabe que eu agendei para hoje a revisão da minha Suzuki V-Strom. E tentei conciliar um testezinho drive com a respectiva revisão, no qual agradeço desde já a Norbox, ao grande companheiro e amigo Vítor Quintas, por me ter cedido aqui a CF Moto 800 MT. Tinha alguma curiosidade, nunca testei nenhuma, a sério, nunca testei nenhuma CF Moto. E já estou a meter aqui grande argolada, não era para aqui que eu queria vir. Pronto, não há de ser nada. Já tinha aí curiosidade de testar a CF Moto há bastante tempo. Criou-se principalmente no final do ano passado, início deste ano de 2022, uma grande expectativa no que confere à marca em si da CF Moto. Inclusive, convidou vários motobloggers, influencers a testar as motas ali ao autódromo de Sobrado, salvo erro, no qual muitos aderiram, outros não terão aderido. Cada um sabe da sua vida. Criou-se aqui muita expectativa, muita euforia, também notícias lançadas das parcerias com a KTM, porque basicamente o motor desta moto é um motor com pequenas alterações ou nenhumas da KTM da 790. Existe aqui uma parceria das marcas, que beneficia a CF Moto em alguns componentes da KTM, e ainda não percebi muito bem o que é que a KTM beneficia com a CF Moto. Possivelmente serem eles a fabricarem nos motores e determinados componentes a preços mais competitivos. É essa a perspectiva que eu tenho da coisa. Mas não é isso que eu vos venho falar hoje. Hoje venho-vos falar aqui sobre esta 800 centímetros cúbicos, aqui estes artistas para de repente para deixar de ceder a passagem. É uma moto 800 centímetros cúbicos ou 795 à volta disso, com 95 cavalos, a sério, lá para o Morcão, com 95 cavalos. Esta moto é assim, esta moto não é mais equipada que eu estou a fazer o test drive, é de jante de alumínio. Não é mais equipada. Eu sei que ela não é mais equipada. Agora, se vocês me perguntarem, ela difere cerca de 2000 euros da mais equipada para este modelo. Ou seja, a mais equipada custa sensivelmente 12 mil euros, ou 12 mil euros e 900, já está ali na casa dos 13 mil mesmo. E esta custa 10.990, também é os tais 2 mil euros de diferença. Já entra aqui num patamar com sérias concorrentes, a meu ver.
ela tem jante 19, ou seja, não é uma verdadeira moto de off-road, assim como a minha Suzuki. Algumas especificações dela, que no meu, a meu ver, quando eu vou comprar uma moto, faz todo sentido, que é a segurança, a distância ao solo, o depósito, o conforto. Pá, depois o gasto começa a ser um bocadinho supérfluo, por assim dizer. Não quer dizer que não faça falta, mas olho para essas coisas em segundo plano. Pá, já traz aqui, isto tem tanto equipamento que eu nem sei para onde é que é de começar. Traz aqui um TFT a cores de 7 polegadas, tem dois modos de condução, tem o modo rain e o modo sport. Pá, poder-lhe ter metido aqui um modo intermédio, um modo standard, não tem, só tem estes dois modos. Depois já tem cruise control. Esta aqui não traz proteções de mão, a mais equipada já trará o controlo de o proteção de punhos. Esta aqui não traz banco aquecido, a mais equipada já traz banco aquecido, punhos aquecidos. Esta não traz punhos aquecidos. Ou seja, tem aqui umas, a mais equipada tem jante raiada, esta aqui não tem jante raiada, é jante de alumínio. Tem uma altura ao solo anunciada pela marca de 825 mm, mas eu digo-vos uma coisa, os 825 mm para mim, estes 825 mm que eles anunciam é o mesmo que a minha, que anuncia 850. Porquê? Porque tudo vai de fazer toda a diferença o próprio feitio do banco. Este banco é muito largo, ou seja, vai-vos roubar aqui alguma algum comprimento às vossas pernas para vocês chegarem ao chão. Ou seja, eu chego nesta exatamente com o mesmo nível de pés ao chão do que chego na minha Suzuki, que teoricamente é mais alta. Porquê? Porque o banco da Suzuki é muito mais estreito à frente e eu consigo fazer aqui uma junção pá, chegar até se calhar com mais alguma facilidade na Suzuki ao chão do que com esta, porque o banco é muito largo mesmo. Não quero dizer com isso, opá, este banco até ver está confortável, não tenho nada que dizer. Claro que isto, opá, já andei há mais ou menos 3 quartos de hora com ela, até ver não tive necessidade de parar ou de fazer algum tipo de ajuste aqui no assento para melhorar o conforto, não. Outra situação que eu sinto é que vamos muito mais encaixados aqui nesta moto do que, por exemplo, na minha. Na minha parece que vamos quase ali num terceiro anel, num terceiro andar, e nesta aqui o próprio banco está, parece, encastrado na própria moto, o que nos confere uma sensação de estarmos muito mais ligados com a moto, por assim dizer. Outra situação é, opa, é o depósito, tem um depósito de 19 litros, tem menos um bocado que a minha, tem um litro a menos, mas opa, eu penso que ela terá uma autonomia idêntica à minha, também tem menos cavalos, 95, e outro fator que a meu ver também faz toda a diferença é o peso. Esta moto sem malas pesa 231 kg, ou seja, pesa cerca de menos 16 kg que a minha. Opa, que a gente a manobrá-la parada, opa, sente toda a diferença. E que a meu ver, para quem tem mais alguma dificuldade em lidar com motas mais pesadas, que isso poderá fazer a diferença na altura de escolher a própria moto. Opa, ela vê-se que desde o início
que é um motor bastante rotativo e com bastante força em altas, e demonstra sempre, pá, já roda aqui o punho e ele demonstra sempre ter disponibilidade e nunca, não se sente o motor a bater nada. É, pá, é muito, pá, estou a gostar bastante. Claro que, opá, fica sempre, para todos os efeitos, fica sempre aqui atrás o bichinho e a pensar que isto é uma moto chinesa, ok? Não quer dizer que isso seja prova de má qualidade, ou seja, sinónimo de má qualidade, que a meu ver as motas chinesas já começam a ter bastante qualidade com estas parcerias e que no alvo vão aprendendo ou que vão tendo com outras marcas e estas parcerias com outras marcas. Vamos ver o que é que ela dá aqui na autoestrada, como é que eu sinto a nível de vibrações e já voltamos, ok, companheiros? Até já. Então acabei agora aqui o meu testezinho de autoestrada. Pá, dei um pico com ela e também fiz um bocadinho de velocidade cruzeiro, 130, 140, não passei isso. Uma coisa que eu notei é vibração lá em baixo nas peseiras. Principalmente no meu pé do lado direito denotei alguma vibração e alguma vibração aqui também no volante. Pá, isso foi o que eu senti, ok? Pá, não sei se será sempre, mas eu acredito que sim. Outra coisa que eu ainda não falei é deste vidro. Este vidro é ajustável. Ele neste momento vai na posição mais alta. Eu posso dizer que ele confere uma boa proteção aerodinâmica, mas se tivesse ali mais 5 cm não se perdia nada, ok? Aí ficava top. Nesse aspecto a minha Suzuki confere melhor proteção aerodinâmica. Claro que também como na minha, pá, eu não consigo ajustá-lo sem ser parado, ok? Tenho aqui dois manípulos que a gente tem que os desandar em simultâneo. Estes manípulos aqui, que a gente tem que os desandar em simultâneo para eles subirem, que é para depois a gente largar e subir o vidro à mão e o ajustar. Outra coisa que eu denoto é que depois do motor atingir a temperatura ideal, opa, fica com uma sonoridade muito top mesmo. Opa, vou ser sincero, até gosto mais da sonoridade deste escape ou deste motor, como vocês preferirem, do que da minha. Opa, mas também gosto muito da minha, como é óbvio. Pá, vamos entrar ali de caminho num paralelo para ver como é que isto se comporta a nível de suspensões e tudo mais, ok? Já voltamos. Aqui no paralelo, pá, a moto filtra bastante bem, tem uma suspensão invertida com 150 mm de curso. Pá, e da maneira como ela está ajustada, pá, está a filtrar muito bem.
isso aliado ao menor peso, não é? Que a moto tem, pá, por acaso dá aqui uma segurança, pá, nunca... Pá, a moto é muito precisa. Posso dizer que a qualidade dos botões, a qualidade aqui de tudo que é acessórios, opa, mesmo ao toque, opa, parece, dá a sensação de tudo ter muito boa qualidade. Claro que isto, opa, a longo termo, não sei, porque isto, opa, é aqui um test drive de 2, 3 horas. E não tenho essa percepção, não é? A nível de durabilidade ou a nível de fiabilidade, tudo que está na moto. Ah, tenho aqui uma situação que me aconteceu e a minha não tem isso, que é a situação, na eventualidade vocês têm que fazer uma travagem de emergência, ela automaticamente liga os 4 piscas e desativa-os automaticamente também. Pá, a minha não tem. Ah, também já traz faróis de nevoeiro de origem. Pá, é sempre uma mais-valia. Ou seja, já traz suporte para as malas, mas não traz as malas. São tudo coisas que custam dinheiro, não é? E que por norma, na grande maioria das marcas, ou naquelas marcas mais conceituadas, são tudo acessórios pagos à parte. E que nesta moto já vem tudo incluído. Pá, depois isso tudo reflete-se, claro. Pá, eles também têm que entrar no mercado e querem entrar no mercado. E têm que apelar ao consumidor de alguma forma. Embora, a meu ver, tenha aqui uma concorrente muito forte, que é as Benelis, que já tem muito mais anos de mercado europeu e que tem um preço muito mais apelativo. E depois vocês podem dizer, ah, torto, pô, mas pá, esta moto tem muito mais cavalos, tem aí uma parceria KTM, pá, tem muito mais, opá, eu sei, e oferece muito mais. Esta moto pelo menos oferece muito mais. Mas, a meu ver, se calhar a estratégia não foi a melhor. Porquê? Porque a Benelli entrou no mercado com a TRK 500 ou 501X, agora já vai na 502X. Ou seja, tentou oferecer aqui um volume de equipamentos muito semelhantes a estes. Uma moto muito confortável, claro que não lhe ofereceu um motor com cavalos, pá, muitos cavalos, por assim dizer. Ofereceu uma moto com 40, acho que nem chega aos 50 cavalos, ou se anda lá próximo. Mas para quê? Para tornar a moto apelativa, não só por todo o conjunto, pelo design e tudo mais, mas muito pelo preço, ok? E aí conseguiu entrar no mercado em força. O pessoal começou a optar muito pelas Benelis. Pá, deve ser dos best sellers no segmento. E agora o que é que está a fazer? Já ganhou a sua cota de mercado e agora vai começar a apostar também no segmento das 800. Porque quem experimentou as 500 e ficou a gostar por um preço bastante acessível, se quiser dar o salto agora para uma moto com mais cavalagem, opá, possivelmente vai para a Benelli 800. Opá, e eles fizeram, a meu ver, um bom trabalho de casa nesse sentido. Claro que não quiseram. Opá, foi uma coisa gradual que levou o seu tempo. Opá, mas muitas das vezes é preferível entrar assim gradualmente e agarrar o cliente do que entrar logo na casa dos 800 para uma marca nova
que ninguém conhece, apesar de ter feito muito, muita publicidade mesmo, opa, divulgou, embora agora esteja aí um bocadinho mais parado, não vejo tanta divulgação da marca, parece que atenuou aí um bocado, opa, mas a meu ver, opa, poderia ter entrado dessa forma. Opa, se calhar esse segmento das 500, por estar já dominado por outras marcas, não quis arriscar, quis começar logo num segmento acima, onde, a meu ver, está a perder porque, opa, não tem nome, apesar de ter parcerias com marcas conceituadas, passam valores, não é toda a gente que vai dar 12 mil euros para uma moto chinesa, porque lá no fundo, e ao cabo, opa, as pessoas vão dizer, opa, CF Moto, ei, pá, compraste uma chinesa. É essa na grande generalidade, é essa a mentalidade que o pessoal tem. Opa, eu não estou a dizer que sou diferente, opa, não. Estou a gostar muito da moto, a moto é muito completa. Agora, se vocês me perguntarem a mim, opa, davas 12 mil euros pela moto ou 10 mil euros? Opa, se calhar por mais um bocado, 13 mil, já trazia a KTM, a 890, não sei. Estão a perceber? Epá, não é fácil, não é fácil. Agora, se me disserem, opá, essa moto traz muito mais coisas que a KTM, opá, traz, possivelmente traz, porque tens de comprar tudo extras, e depois o preço da moto também vai subir. Epá, mas tu andas nisto, mas isto, pá, é como tudo, não é? É quase como a gente ir a uma loja de roupa, de marca, e pá, ir ao chinês comprar roupa, não é? A gente sabe que vai poupar muito dinheiro, mas não vai ser a mesma coisa, não é? Por menos, não é? Eles também têm melhorado em todos os aspectos. Agora, se isso é suficiente para o pessoal aderir aqui à moto, a ver, vamos. Para já, a meu ver, não tem sido. O pessoal tem sido um bocadinho reticente. Na altura até havia uma lista de espera considerável para a moto, porque não havia motas para entrega. Houve ali uma grande euforia e creio que ainda houveram ali, ainda se venderam, pá, posso dizer, umas dezenas ou umas centenas de motas. Mas neste momento, opa, eu não as vejo na estrada e não vejo pessoal a comprá-las. Opa, mas está aqui uma moto muito boa. Ok, vamos fazer só aí uma paragem para vos mostrar a moto, de cima a baixo, opa, porque eu também acho a moto esteticamente muito bonita e os olhos também comem, como tudo, não é? E se ela fosse feita logo assim à partida, pá, acredito que fosse um dos fatores, mas ela não, ela é bonita, tem umas cores apelativas, pá, e a moto é muito fácil de conduzir, de manobrar. Pá, eu de caminho também vou fazer aí umas curvas para, na CT8, para ver como é que ela se porta. Também já vos dou o feedback, ok? Até já. Pá, cá está. Uma coisa que eu não gosto é aquele descanso central, pá. Muito sinceramente, acho que este não é descanso central, é descanso lateral. Esta aqui não traz descanso central. Se for a versão mais equipada, já traz descanso central. Pá, não estou a gostar nada deste descanso lateral. A posição das peseiras, relativamente à minha, é muito mais para a frente. Senti aqui alguma diferença de início, mas que agora já me habituei. Não traz aqui as proteções. Vou ligar aqui os faróis no bueiro para vocês verem como é que ela fica. Pá, a moto é muito bonita, esteticamente, pá, gosto muito da moto. Também gosto das cores. Pá, gosto muito da versão azul que eles têm. Pá, tem aqui estes ferros, se pode considerar ferros. Pá, confere proteção, não confere proteção a nível do motor. Já traz aqui os tais faróis no bueiro. O vidro é ajustável, tem aqui esse sistema de ajuste.
que depois tem que puxar para cima e voltar a fixar, temos que parar. O banco, como eu disse, é muito largo, o que vos confere, o que vos vai roubar aqui em longitude das pernas, para as peseiras bastante largas, como eu disse, já traz os suportes para as malas, já traz o suporte top case, o TFT é muito bonito. Eu agora vou meter em modo sport para ver, vou fazer umas curvinhas para ver o que é que ela dá. Vou desligar aqui a situação. Estes espelhos retrovisores não me agradam muito, não me parecem ser de uma qualidade muito boa, mas vale o que vale. Cruise control, os piscas também são muito sensíveis mesmo. O TFT também é de fácil controle, tem só aqui estes botões, tem aqui os modos, bateria, depois se eu ficar aqui a carregar alguns segundos ele muda, dá para meter conectividade, já dá para emparelhar o vosso telemóvel, os tripes. Se isto for de qualidade boa e tiver uma durabilidade muito boa, acredito. Este monitor está espetacular, tem aqui a informação toda, tem os quilómetros totais, velocidade engrenada, o modo em que vocês vão, quantas rotações, velocidade, temperatura ambiente e horas, nível de combustível, está muito bom. Já traz uma tomada 12V e uma tomada USB, ou seja, uma tomada dupla USB e uma de 12V. A moto é full LED. Jante 19 à frente, jante 17 atrás, esta é jante de alumínio, uma altura ao solo também, do cárter ao solo, cerca de 150 a 160 mm, esta aqui é uma versão mais estradista a meu ver, e agora vou fazer umas curvinhas para ver como é que ela se porta em curva. A travagem relativamente à minha deixa aqui um bocadinho a desejar, ou seja, estou habituado a uma travagem mais firme, ou seja, ela não ir tão progressivamente, ok? Ainda não experimentei o quick shift, se calhar vou experimentar. Quick shift tem quick shift up and down, vou ver como é que ele se porta. A embreagem é muito levezinha, ou seja, é muito sensível. Eu até deixei a moto aí duas vezes abaixo quando fui pegar nela e até me chamei a mim mesmo maçarico. Mas este descanso lateral, não gosto nada disto, é muito sensível. Vamos lá fazer umas curvas então, até já. Um bocadinho de calor vindo do motor, normal, mais aqui do lado esquerdo, mas nada de extraordinário. A minha acho que inala muito mais calor do que esta, vou já ser sincero. Vamos lá ver como é que ela se porta numas curvas, companheiros. Isto em modo sport. Jesus, acho que isto dá para fazer a 108 toda em quinta. Este motor, está uma coisa. Não sei como será as KTMs a nível do motor, mas se isto é motor KTM e já é da versão anterior, eu nem quero pensar no que é que será os novos motores da KTM. Este motor está qualquer coisa. Está mesmo qualquer coisa este motor. A moto tem uma agilidade brutal. Noto isso da minha para esta. Os tais
16 kg de diferença reflete-se muito aqui em curva. Não é que a minha curva mal, mas esta está muito boa a curvar mesmo. E este som deste motor, estou a gostar. Estou a gostar, senhor. Esta travagem, pá, é que me deixa algo a desejar. Pá, se calhar, se viesse de uma NC, se calhar não ia... Ou seja, se viesse de conduzir agora uma NC, não ia notar essa diferença. Mas como venho da Suzuki, realmente, como um dos pontos fortes da Vestrom é a travagem, esta aqui está-me a deixar assim um bocado pé atrás. Ou seja, já andamos aqui quase há 3 horas com a máquina. O que é que eu vos posso dizer? Pontos positivos, pontos negativos. Vamos começar primeiro pelo mal. Opa, é as vibrações. São bastante incomodativas as vibrações a nível do motor. Aqui acima das 4 mil rotações, vá, vocês vão sentir aqui uma vibraçãozinha. Uma vibraçãozinha no volante e uma vibração lá embaixo nas peseiras. Isso é logo assim um dos pontos. Depois, não gosto deste descanso lateral. Ou seja, é um descanso lateral muito na vertical, que tem pouca inclinação e o que poderá provocar, se a gente deixar isto num piso mais irregular ou mais inclinado, que poderá não vos deixar a moto tão segura quanto vocês pensarão. É logo assim à partida essa situação. A nível de consumos desta moto, eu penso que ele andará à volta de 5, principalmente se vocês andarem aqui no modo Sport, vocês poderão fazer entre 4,5 e 5, embora eu aponte lá para os 5, porque isto eu vou-vos dizer uma coisa, esta moto é daquelas motas que eu vos digo que está sempre aqui a puxar um bocadinho ao limite. É essa a sensação que ela me dá. No meu aspecto poderá ser um caso negativo, noutro aspecto ou no, para outras pessoas poderá ser algo positivo, ok? Que às vezes a gente poderá abusar dos limites em situações que não deve, e muitas das vezes, opá, eu já vou aqui a determinada velocidade e nem dou fé que vou à velocidade que vou. E a meu ver, isso pode ser algo positivo ou algo negativo, depende do ponto de vista. Opá, para mim é negativo, porque eu gosto de saber ou de sentir a velocidade que vou. E quando a moto me engana nesse aspecto, ai, já vai ali um bocadinho contra os meus princípios. Vá lá! Jesus! Isto anda, mas anda a sério. Isto anda, mas anda a sério. Opa, barulhos parasitas. Vai-me a fazer aqui, pá, que eu não sei se poderei considerar barulho parasita ou não, mas vai-me a fazer aqui um assobiar quando eu puxo um bocadinho mais por ela, que eu não sei se é próprio do motor ou se é aqui alguma coisa que irá roçar noutra e que vai fazendo este assobio. Pá, não sei, deixo isso ao critério de quem vier testar a máquina. De resto, não vejo assim mais nada a apontar de pontos negativos. Pontos positivos. Opa, é... A moto no seu geral
É bastante boa, estou bastante surpreendido. O peso, a potência, a própria qualidade e dos acabamentos, surpreendeu-me bastante pela positiva. Ah, outro ponto negativo, opa, é o preço, que a meu ver, se eles fizessem a moto a top na casa dos 10 mil euros, acho que ia ter muito mais afluência à marca e ao modelo em si. É incrível, em quarto uma pessoa dá aqui um cheirinho e ele só quer. Preciso ter algum cuidado, pá, com esta moto. Até me perco no raciocínio, companheiros. Pá, mais positivos, o banco, conforto da moto. É muito confortável. Pelo menos até agora ainda não me queixei do banco. A nível de suspensões estão muito boas. A travagem nem tanto, como eu disse. Ó. Ela aqui, ó, demora. Não é... Não... Devia travar um bocadinho antes, pá. Está muito... Acho que muito dura o travão, muito duro o travão. Temos que fazer muita força. Muita força no travão para ela travar. Em resumo geral, pá, estou bastante surpreendido com a moto. Gosto muito. Não vou fazer aqui se compraria a moto ou não, porque pá, é complicado, muito complicado mesmo. A moto é muito boa. Se justifica aos 12 mil. Aos 13 mil, mais documentação, possivelmente justificará. No entanto, para entrar no mercado, acho que eles deviam ter baixado aqui mais qualquer coisa à moto, porque tem motas mais conceituadas, marcas mais conceituadas, mais ou menos ao mesmo preço, e o pessoal a comprar prefere ir para essas do que propriamente para esta. Apesar, muitas das vezes, ter que pagar os extras à parte. Ok, pá, são mentalidades. Para quem é que se adequou esta moto? Opa, para quem quiser, basicamente, porque é uma moto que se adapta bem a qualquer estilo e a qualquer modo de condução. Pá, este motor, para quem gosta das motas mais esportivas e mais agressivas, este motor, eu posso-vos dizer que vos dá uma diversão muito grande. Se vocês tiverem controle nele, é uma moto que passeios maiores, para viagens mais compridas, que vos dá esse conforto, uma autonomia e disponibilidade de motor para vocês fazerem uma autoestrada tranquilo. Opa, a meu ver, vou-se ressentir um bocadinho das vibrações, para quem quiser aguentar isso ou quem não se importar com isso. Opa, não é menos valia. No meu caso é uma menos-valia. De resto, a bota, a meu ver, está muito bem conseguida. Pá, estou muito surpreendido, gostei muito. Ok, eu vou continuar aí com o meu test ride. Entretanto, pá, não tenho mais nada para vos dizer. Estou bastante satisfeito. E a minha recomendação é que, se tiverem disponibilidade ou se andarem à procura de moto, pá, que venham testar a CF Moto no concessionário aqui no Porto, na Norbox, que ela está lá disponível para test drive, e tirem as vossas próprias conclusões, ok? Espero que tenham gostado do vídeo, façam um grande like, subscrevam o canal e sigam aí para novos vídeos a bordo da Suzuki Bestrom 1050 XT. Tchauzinho!